Olha que lindo. Mas você falou que não era? Ui, que lindo. Eu amo foto. Meu Deus do céu. Ih. Eu queria tirar uma foto embaixo. Demora mais, cara. Não, mas ficou boa. Vai tirando. Ficou legal. Vai. Vou te distrair. Ai! Viu? Mas fica olhando na cara. Ai, já é bonito, né? Olha só. Eu vou falar pra mãe que eu também tava vendo foto. Lá na minha terra tá acontecendo uma festa que também tá tendo. É? Eles colocam uma música aqui. Vai sim, liga lá. Tem que ir pra trás. Tem que ir pra trás. Não tem gente ali, viu? Saiu. É que você tá vermelho, amor. Ah, que lindo. Ai, que lindo, olha! Que lindo! Muito louco esse pessoal. A menina, olha a ovelhinha ali. Nossa, que beleza.
Bora! Ui! Direito! Vai! Ui! Ele tá encantado com os fogos. Tá. Ele parou de filmar já. Quando ele pegar a idade de sair, que é assim, já tá sem medo, imagina. Meu socorro, né? Ai, ai. Ai, que lindo, né? A música ajuda, né? Sim. Pode tirar. Deixa eu ver aquela hora. Deixa eu te contar uma história. Então, um surdo, que eles viam o povo, nossa, coisa mais linda, que ele tinha vontade de ouvir. E daí ele fez aquele experimento que coloca o chip e ouve, sabe? Daí ele voltou a ouvir. Nunca mais quis voltar a ouvir. Porque ele falou que uma coisa tão bonita e um barulho tão bonito. Agora vem. Sou apaixonada por luz. É? Nossa, não vai chegando na cidade. Chego na cidade, luz, já maravilhoso. Natal, então, enfeita a minha casa. Nossa, de Natal. O pai com a mãe junto. Seu Pedro tá tendo visão, fica legal. Oi, que lindo! Oi, pessoal! Ai, que lindo! Tô lindo! Nossa, olha! Olha, olha de perto, legal! Olha! Vai, que lindo! Olha só! Que maravilha! Já tá querendo? Que lindo! Nossa, ele tá cuidado, né? Olha! Tá bom, agora tem uns barulhentos. Meu, é lindo, né? O filho ainda tá lindo? Tá. Do lado daquela troça. Ela vai colocar no YouTube. Pois é, tô lembrando disso. Nossa, alguém tá precisando cair. Acabou, Gil. Acabou.